Salve, salve galera, Rise Gamer trazendo mais um vídeo para vocês. Então, bora lá de RC Brasil, Conexão Amazônia versão 1.4, né? O mapa foi lançado aí hoje, atualização, galera. A gente vai fazer uma viagemzinha aqui de mais ou menos 200 km, tá? Por um trecho novo já do mapa. Vou abrir aqui, né, pra galera aí. Quem tem o mapa comprado aí, só ir lá no seu Google Drive e fazer o download, hein? Aqui a região nova do mapa, a gente vai estar saindo aqui de Balsas, né, na região do Tocantins, e a gente tá indo para Pastos Bons, ok? Nós estamos aí com a Scania do Soult Gamer e o pack de reboques graneleiro aí, né, simples do JR Works, ok? Essas skins aí que vocês estão vendo aí, tanto do caminhão quanto do reboque, eu vou estar liberando para download aí para vocês, tá ok? Provavelmente na live à noite já devo estar finalizado aí, libero para download para vocês, tá ok? O pack de reboque e o caminhão vai estar na descrição da live e também eu vou estar deixando o link de download também. Desculpa, o link de compra, né, do mapa lá onde vocês podem estar pegando mais informações. Eu vou deixar na descrição também as principais mudanças que tiveram na versão 1.4 do mapa, para quem não conhece o mapa, para saber o que que mudou aí, né? Vou abrir o mapa novamente aqui para vocês darem uma conferida, né? Então vem tudo isso aqui de coisa nova, fora outras correções aí, tá ok? Então espero que vocês curtam a viagem aí. Lembrando que à noite a gente vai fazer live rodando aí no mapa novamente. Tem uns trechos ainda que eu não rodei, né? Como você sabe, esse perfil meu é desde quando eu comprei o mapa, então já rodei bastante coisa, mas tem algumas cidades aí que a gente ainda não foi, né? Então aproveitar aí essa atualização pra gente rodar de novo, né não? Então é isso aí, galera. Espero que vocês curtam o vídeo. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.